senhores, tudo bem com vocês? Aqui comigo tá tudo bem, graças a Deus, comigo, com meu esposo. Aqui conosco tá tudo bem, graças a Deus, tudo bem. Vou pedir para você que tá chegando aí agora, se você ainda não é inscrito, não é inscrita no meu canal, desça aí, se inscreva, toque no sininho, tá? Para você tá recebendo as notificações sempre dos meus vídeos, dos meus trabalhos. Ok? E não pula os anúncios dos meus vídeos, porque isso aí faz muito bem, você não pular os anúncios, para mim e para você. Para você, por quê? Porque eu vou pegando confiança em você. E também outra, se você ainda não tem anúncio nos seus vídeos, no dia de amanhã você vai ter e você vai querer que todos assistam os anúncios, tá bom? E mais, meus amigos, desça aí, ó, onde tá os comentários nos meus vídeos. Todos os meus amigos fiéis estão comentando aí no meu vídeo, tá? Pode ficar à vontade com eles também. Bem, mas o assunto do vídeo de hoje é um agradecimento. Sim, um agradecimento. Agradecer todos vocês, tá? Hoje eu tava fazendo a minha live, ok? E na minha live, um amigo falou para mim: parabéns pelos seus 7K. Me trouxe uma imensa felicidade, porque até a hora que eu entrei fazer a live, não tinha ainda completado os 7K. E na live completou os 7K, tá? Eu fiquei muito feliz, muito, muito mesmo. Sou muito agradecida a Deus e muito agradecida a vocês também. O qual na minha live teve até pessoa assim, masculino, homem, que falou para mim: sou homem, mas estou chorando de felicidade por você. Gente, isso é um carinho enorme que eu sinto, um carinho enorme, tá? Então eu tenho muito a agradecer a Deus, agradecer a vocês, tá? Porque se eu tô aqui, não é por mim sozinha, né? Porque eu sozinha jamais faria alguma coisa, mas porque Deus tem me abençoado e tem abençoado vocês que têm chegado até aqui e têm ficado comigo. E isso eu tenho que agradecer muito a Deus e agradecer muito a vocês, tá? Gente, eu não vou falar o nome de ninguém aqui, porque se eu falar o nome de algum, muitos vão ficar fora, porque 7 mil pessoas, como que eu vou falar o nome de 7 mil pessoas, né? Mas, resumindo, eu quero agradecer a todos vocês, desejar tudo de bom na vida de vocês, que Deus o abençoe muito, que Deus multiplique a saúde de vocês, que Deus multiplique tudo que vocês têm, tá? E que tudo que vocês desejam de bom para o próximo, que Deus multiplique para você também, tá bom? Então, gente, é isso. Agradecendo a todos vocês, sem palavra, né? Muito feliz e vamos tocando para frente, né, gente? Vamos que vamos, não vamos parar, porque se nós parar, o barco vira. Então vamos tocar. Se a nossa meta é essa, é ser um youtuber, então vamos. Vamos de mão dada, um fortalecendo o outro e vamos lá, né, gente? Um rodando o trabalho do outro e vamos que vamos. Mas é isso, gente. É um agradecimento, tá? A todos vocês, que Deus abençoe muito, muito, muito. Não tenho palavra para agradecer, mas Deus sabe, Deus conhece a necessidade de cada um de nós e que Deus multiplique para vocês, que Deus abençoe vocês naquilo que vocês buscam, tá? Que seja realizado os desejos dos vossos corações. É poucas palavras, porque eu estou até emocionada. Mas é de coração. Então, gente, ó, beijo para todos vocês. Deus abençoe mais uma vez. Quantas vezes eu pedi que Deus abençoe, ainda é pouco. Ó, um ótimo final de semana para todos. Fica com Deus e até o próximo vídeo. Beijo, pessoal. Eu amo todos vocês. Beijos, beijos, beijos.